Olá pessoal, bem-vindo, eu sou o The Robson, antes de mais nada, deixa seu likezinho, seu joinha aqui, se inscreve no canal, aperta o sininho, é grátis rapaz, não dói nada, deixa aperta o like, tem uma série de vídeos todos os dias aqui, e hoje eu vou falar sobre um personagem que eu adoro jogar, que é o Hildrim. Seguinte, essa build fui eu que inventei, gente, se aparecer alguma coisa na internet aí, foi mera cópia, viu? Aqui não tem que ficar copiando chat site gringo não, a gente fica na cachola aí pensando. Seguinte, o que eu imaginei? A Hildrim, tá? A ult dela serve muitas coisas, mas o que eu mais gosto de ajudar é o pessoal que tá farmando alguma coisa, mais o santuário. Então o que a gente tem aqui, ó, vamos tentar entender, ó. A quarta habilidade da Hildrim, que é o que é a nossa eficiência, vai rodar em cima disso, ó. Assuma o comando dos céus e faça chover foguetes Balefire, sei lá. Inimigos próximos serão arremessados ao ar, no qual concederão um orbe de energia, periodicamente. Quando sua energia acabar, os inimigos são esmagados no chão. Tá. Mas quem disse que essa energia pode acabar? Imagina só se isso fosse infinito. É. Como a gente pode fazer infinito? Vamos falar com o Bocão, tá? O que a gente faz? Geralmente eu chego lá, tá numa missão. A gente vai fazer um teste aqui no santuário. Já fiz com os amigos aqui, né, Luqueta? Você tá louco pra poder copiar essa build? Eu falei, ó, deixa que eu vou colocar no site amanhã. No YouTube vocês conseguem copiar, beleza? Então o que a gente vai fazer, ó. Chegou lá e eu jogo dois, ó. Absorve uma porcentagem dos escudos e armaduras inimigos próximos para restabelecer os escudos e sobre-escudos da Hildrim. Também remove os efeitos de status da Hildrim e seus aliados, beleza? Então eu vou lá, sempre que eu chego numa missão, eu uso dois. Depois que eu usar o dois, eu vou usar o quatro, que eu peguei ele, certo? Então ela vai consumindo o escudo. Quando o escudo terminar, tá? Eles caem, tá? E você pode fazer de novo, usar o dois e tal. Mas, quem disse que você pode deixar os escudos acabar, rapaz? O que a gente tem aqui, que eu coloquei aqui, ó. No lugar do 1, que é do tiro, eu coloquei isso aqui, ó. Restaura os seus escudos instantaneamente. Tempo de recarga 12 segundos. Interessante. Vamos ver na prática. Seguinte, como que eu fiz isso, tá? A primeira coisa que eu vou fazer, já vou alimentar o meu bocão. Tá, deixa eu só pôr aqui qual vai ser a próxima vítima. Um camaleão aqui, temos quem? Na próxima vítima, temos um Loki... Bom, aqui é uma série de personagens, gente, que eu tô jogando lá pro Bocão comer, tá? Vou pôr o primeiro Oberon, equipar ele aqui, ó, tá? Como a gente faz, tá? Primeira coisa, ó, pode perceber aqui, gente, só uma diguinha pra vocês aqui, ó, vou equipar. Tá vendo, ó, eu tenho 1, 2, 3, 4 prontos, tá vendo? Né? Eu tenho, se vê se vai pro saco, temos 4 personagens, sabe? O que eu tô fazendo? Cada personagem desse demora um dia pro Bocão comer, certo? Faz as contas, um dia. Então, o que acontece? Eu estou fazendo mais personagens para que o Bocão não fique sem comer. Tá? Que é o Helmet. Aqui, ó. A gente tem pra próxima leva já, ó. Tô preparando uma Banshee, um Frost, uma Gaara, um Rhino, uma Valkyrie, um Wisp, uma Wisp, um Zephyr e também um Shaku, que vai lá pra boca do Bocão lá. Beleza? Então vamos fazer o seguinte, vamos lá. Já deixar o Oberon lá. Ó, Oberon, seu destino é o Bocão. Não me deixa lá. Chegou aqui, ó. Certo? Vamos aqui, ó. Ah, ó, subsumir o Warframe. E, ó lá. A energia, que o nível vai ser o 3 ali, ó. Exorcidas com uma energia negativa fora dos inimigos, projetos das esferas de energia cinética. É. Ah, vai ser mesmo. Vou lá subsumir. Vamos lá confirmar que ele vai ser devorado, né? Confirmar. Vou dar ok. Beleza? Já catou bichinho ali e tá me dando já mais uns pontinhos aqui, tá vendo? Por enquanto até o level 10 tem isso aqui, né? Vamos ver se vai subir outros levels. Olha lá, já catou o bichinho ali. Bocão já pegou o bichinho. Já pular nas entranhas dele, vai ficar aí um dia inteiro consumindo. Não, bem um dia, são 23 horas, né? Então concordo, estamos de manhã. Lembrando, hoje tem live, hein, gente? Hoje tem live aqui. Bom, ele já colocou outra coisa aqui, tá? Então, vamos pegar aqui, ó. Deixa eu já tirar o camaleão aqui, meu próximo, que eu vou mandar pro... Bocão, temos, vou pôr o Loki depois também. Tem o Loki, a Sarin e o Volt, tá? E mais aqueles que estão ficando prontos lá. E vamos voltar pra Hildrim aqui, vou mostrar a build pra vocês. E eu só vou mostrar o que eu coloquei, tá? O que a gente tem aqui, gente? Vamos falar um pouquinho sobre a build normal da Hildrim. Vamos colocar aqui o alcance, ó. A habilidade 1 que eu tirei é essa daqui, ó. Tá vendo? Balfire, certo? Carregue e dispare dardos de fogo devastadores. Mais ou menos, tá? Então aqui é a build que vocês vão ver eu jogando, tá? O que eu fiz? Presta bem atenção, ó. Alcance 280%, duração 100%, eficiência 130%, tá? E a força 40%. O que acontece? Essa ult aqui, ela
ela vai estar tirando de você, ela vai consumir o seu escudo. Então a Eldrina não usa mana pra nada, tá? Não usa mana. Só que ela dá mana pros personagens também jogarem, tá? O que, que eu fiz aqui, ó, gente? Olha só. Olha meu escudo, tá com 5.300. Então o que eu fiz? Eu fui colocando tudo que era possível colocar escudo, tá vendo? Aqui, ó. Ó. Coloquei aqui redirect pra dar escudo. Coloquei um vigor, porque também dá escudo, tá vendo? Aqui, tá, comecei a fazer o que aqui, ó? Coloquei, aí eu agora comecei a colocar alcance, alcance e alcance, tá? O que, que eu fiz também, gente, ó? E mais alcance aqui, certo? E menos força, porque praticamente força não vai estar fazendo tanta diferença pra ela. Não nessa build, tá? Que é uma build meio que de suporte. E o streamlines, que é pra poder consumir menos. O adaptation, até eu poder tirar alguma coisa aí, gente, tá? Aí, por precaução aqui, ó, o que eu coloquei aqui? Coloquei um barrier, tá? Que ele pode fazer o que o barrier, ó lá. Vamos ler aqui, ó. Ao receber dano nos escudos, você tem chance de restaurar todos os escudos instantaneamente. Beleza? E aqui, gente, no Guardian, na verdade, é que nem todo mundo tem esse. É um Aegis, deixa eu lembrar se é o Aegis. Ó, ao receber dano nos escudos, você tem chance de mais 30% de recarga dos escudos durante 12 segundos. Ah, pode ser. Porque ali não vai ter diferença nenhuma o Guardian pra mim, tá? Aqui a gente tem aqui também um Power Donation, tá vendo? Porque assim, como essa build meio de suporte pro pessoal, então eu quero que eles matem mais bichos, certo? Mais mob. E com isso eu tô usando um Power Donation pra que eles fiquem lá tranquilinho, beleza? Colocamos um alcance aqui e demais vamos testar a buildzinha, tá? Como que você coloca aqui, gente? Opa, pera aí. Deixa eu só colocar aqui, ó. É isso aqui, ó. Vamos lá. Como você coloca? Você vai vir aqui, eu não vou tirar e colocar de novo. Só pra não ficar gastando um ponto, né? Mas já que estamos aqui fazendo um vídeo, vamos lá. Aqui, ó. Como que você coloca? Ó, você pode tirar e colocar também, tá? Vamos tirar e colocar, vai, pra vocês verem. Se você vir aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? D, ó. Restaura os escudos instantaneamente. Aí eu posso vir aqui, ó, gente, ó. E remover, tá? Quando eu remover isso aqui, ó, ela não vai estar mais com a magia lá. Mesmo que eu tirei lá, quer ver, ó? Vamos lá pra vocês verem, ó. Quer ver se o pessoal tem dúvida? Mas dando se eu coloco e tiro, o que acontece com minha build? Ah, mas vocês vão ver. Se eu vou vir aqui agora. Opa, aqui agora tá cagada. Se eu vir aqui, ó, em aprimorar. Pode ver, ó. Já sumiu, tá vendo? Já voltou o Balefine, beleza? Então a gente aqui vai colocar de volta aqui a magia. Só pra vocês entenderem aqui. E, gente, isso sempre você gasta recurso fazendo isso. Eu aconselho quem for fazer aí, pensar um pouquinho. Quem tiver muito recurso, beleza. Mas quem tiver com pouco recurso, tá? Vamos lá. Vamos achar aqui, ó, o nome dela. Marcador, peraí. Mid control não é. Esse aqui eu peguei do Anix, tá vendo? Anix invade. Esse aqui morro infestado. Momentos não. Ok, ó, esse aqui, ó. Restauração de escudos, nível 3, tá? Cliquei. Você vai vir aqui, ó. Mexei. Vem cá, ó, me fudi, pera. Eu tenho que alimentar o focão agora. E fiquei brincando ali, ó. Vamos pegar isso aqui primeiro. Deixa eu. Iradite, tem bastante. Esse aqui tem bastante. Isso aqui. Pode ser também. Beleza. Aí você vai clicando aqui, ó. E você vai sempre alimentar com o que você tem demais, né? Vamos tacar aqui. 4 mil, não. Muita coisa. 15 mil, muita coisa. Esse aqui pode ser, que é pouquinho. Esse aqui também pode ser, que é pouquinho. Beleza. E agora vamos aqui para as Billy. A Billy tá com pincel de água. Deixa eu ver como temos aqui. 3 mil. Não é muito bom isso aqui não. 15 mil. Esse aqui nem pensar. Lógico que pode ser. 1000 de 4 não. Luma térmica. Pode ser luma térmica. Puta, você joga um quiótico ali. E tacar que sal de arma aqui. Beleza? Voltar e alimentar ele, tá? E isso vai aumentando o level ali. Beleza? Agora o que a gente vai fazer aqui, ó. Agora, infundir habilidade. Olha, eu cliquei aqui nisso aqui. Tá, restauração de escudo, infundir habilidades. Vou colocar aqui na habilidade 1, tá, beleza. Vou colocar confirmar. E aqui, qual que é a build que eu quero mudar. Naquele slot, A, B, C, entendeu? E D, aqui que tá minha habilidade, minha D. Vou colocar aqui, confirmar, beleza. Feito isso, gente, ó. Ele dá mais um pouquinho de ponto. E coloca a habilidade 1, tira aquela habilidade 1 dela original. Tá, ó, pra mim, tem até remover aqui. Beleza. Agora não vou alimentar mais o bocal, deixa eu pôr aqui, ó. Tem bastante isso aqui. Foi tudo ali. Vamos alimentar com uma matéria, beleza. Vou pôr isso aqui também, que eu tenho. Nanospora. E aqui vamos alimentar ele com Xena. Beleza, tá tudo cheio ali.
voltar a confirmar. Beleza, vocês entenderam mais ou menos como funciona isso aqui, né? Acho que tá bem explicado. Agora vamos lá. Vê na prática a nossa Yodrin. Ult infinita, né? É, literalmente é uma ult infinita, vamos lá. Bom, o que eu quero fazer, gente? Vou testar isso aqui. Eu não gosto de testar esse simulacro. Eu gosto de testar isso na porradeira. Na porradeira de verdade. É onde é a porradeira de verdade? Ou aqui no modo de aço, tá? Mas como eu quero que os inimigos me batam e tal, vou vir aqui, Massacre Santuário Elite, tá? 60-70. Que dá pra vocês entenderem como que a bichinha funciona. Eu vou esperar entrar alguém lá depois pra ajudar. Aqui, gente, eu testei com os amigos. Dá pra chegar até a rodada 16 no Santuário Elite, desde que você tenha um timinho legalzinho, né? E eu aconselho você vir aqui, ó. Eu testamos com um Volt e duas Sarins, tá? A gente vai até 15. E eu aconselho, eu vou testar depois com três Sarins, uma Meg e duas Sarins, tá? Vamos ver o que temos aqui, ó. Temos uma Sarin, olha, Sarin, incrível. O que eu vou fazer aqui, ó? Lembrando, ó lá, vou usar o 2, usei o 2, vou usar a ult. Opa, que eu quase tirei o negócio aqui, ó. Usei a ult, certo? E tô aqui, ó. Tá vendo que minha mana tá caindo? Olha lá, olha só. Agora o que vai acontecer comigo, ó? Minha mana, desculpa, meu escudo, tá? Ó, eu nem apertei um, porque eu tô usando lá o... Ó, a Edge, ó, a Arcane Edge, tá vendo? E completou. Ó, olha que tem de mana no chão. O que aconteceu? Quer ver, ó? Ó lá, presta atenção, ó. Vamos lá, vamos lá. Tá caindo, tá caindo, tá caindo, tá caindo, tá caindo. Eu vou apertar um. Ó, nem precisaria, tá? Deixa eu deixar zerar um pouco mais, ó. 3.000 de escudo, 3.500. E apertei um. Ó, oh, enxeridão. E aí, então lá. Ó, 9 segundos acabando. 9, 7... Olha lá, 6, ó, 5 segundos, 4, já posso usar daqui a pouquinho, 3, 2, 1, já posso usar. E tem, ó, meu escudo tá com 4.000. Ah, eu vim aqui e apertou um de novo. Ixi, de novo. Então, assim acontecendo, gente. Olha só o mapa, como vai ficar flodado, sabe do quê? De mana pro pessoal jogar. Ó, eu tô tomando dano aqui, ó, tá? Ó, ó lá. Ó, colocou o barre. Tô com a ult pronta aqui, ó. Tá, ó lá. Vocês vão ver que eu termino a missão aqui sem largar a ult, ó. Ó lá. Tô com 4.600 de escudo ainda, né? Lembrando, essa magia, essa ult da Yudrin, ela consome escudo. Então, como você tem a magia 1, né, que vem com o bocão, que você apertar 1 enche o escudo, ué, e aí você apanha e o escudo fica infinito? É, acho que o pessoal que tá jogando aqui não vai sentir falta, né? Ó, temos aqui, ó, vamos apertar o S aqui, ó. Temos o quê? Sarin, uma Cora, Sarin, tá vendo? Ó lá, aperta 1 de novo, escudo infinito, ó lá. Pode chamar ela de Yudrin Ultimate Infinite. É, mas fácil. Pra falar inglês também, né? Né? Vou colocar lá no texto assim: Yudrin Helmet, né? Helmet. Ultimate Infinite. Olha lá, tá disponível. Aperta um de novo. Tá vendo? Vamos ver. Gente, a gente vai até a rodada aqui 8. Tipo, brincando. Fácil, fácil, fácil. Então, o que eu consigo você fazer aqui seria legal. É, você vai pegar, vai montar a Sarin, um grupo de Sarin, de Volt, com seus amigos, tira vitalidade, tira escudo, você só põe alcance e dano, tanto na Sarin quanto no próprio Volt, tá? E eu vou também fazer um teste com o Equinox, eu acho legal, uma Meg, também vou fazer uns testes também, tá? Pra ver se a gente passa da rodada 16, que tô com os amigos aí, né, Luqueta? O pessoal tentou antes, né, mas fez até a 15ª. Tem que fazer umas configurações legais, ó. Já vai, ó lá, gente, ó. Já vai o negócio ela funcionar e tamo aqui, ó. Olha lá, com o escudo. Vamos lá, vamos seguir ali, ó. Geralmente o pessoal não vai até 8, né? Porque você ganha bastante. Ó, esse aqui é legal pra vocês verem, ó lá. Apertei o 2, usei o 4. Ó lá, tô lá. Vou tomar. Porra, ó, tá com 6 e 400 escudo, ó. Ó lá, olha quanto que tem de mana no chão ali, ó. Tá vendo como cai mana? Ó lá. Tô apanhando, ó, o escudo 3.200, 3.100, 2.900 e vai apertar 1. Vai apertar um e encheu. Ah, encheu de novo. Eita, que facilidade. E viu, gente? Muito fácil aí, ó. Aqui, gente, vamos tentar ir. Eu vou até onde o pessoal vai, nesses caras aqui, né? Ó, já tem mais de novo, ó. Eu ponhei, aperto um de novo e foi. Tá vendo? Olha lá. E eu tô tomando umas borrachadas aqui. Vamos lá. Tamo de novo lá. Ó. Já tenho 3 segundos pra poder usar um de novo. É lógico, quanto mais eu apanhar aqui, mais rápido o escudo desce. Mas também, se os meus arcanos trocar, fico feito, ó. Aperto um de novo. Olha lá. Tá? Tá. Fácil, né? Extremamente fácil. Rapaz, olha lá. E assim, é muita mana que ele. Eu vou ficar parado aqui. Vou tentar ficar parado pra vocês verem ali, ó. Né? Olha ali, ó. Ah, Cora. Não estraga meu barato, Cora. Pra que você colocou essa teia? Ai. Não tem necessidade nenhuma.
A Cora queima. Aqui, ó. A Cora. Se ela fizer uma corda de chicote, aí não precisa nem usar teia, entendeu? É desnecessário. Completamente desnecessário. Isso. Bom, gente. Vou ficar por aqui no vídeo, porque o vídeo vai ficar muito longo, porque eu não sei se os caras vão até o corpo da visão. Eu não tô nem. Eu também ontem eu zerei aqui o meu foco, né? Eu acho que eu vou. Não, você rota dois. Mais um minutinho aqui. Aí eu já volto de novo a buildzinha pra vocês, tá? E aí eu vou mostrar assim mais ou menos o que eu aconselho você fazer. É, fica aqui. E eu vou mostrar mais ou menos o que seria legal vocês montarem um Volt e mais ou menos legal vocês montar com a Sarina, né? Vamos sair aqui com mais um minutinho, ó. Vendo, mana. Lotada. Tá vendo? Cai mana no chão pra tocar no pessoal. Você pode apanhar, fica parado aqui, ó. Ah, um detalhe, gente, porque eu não ficava muito tempo parado, onde fiquei parado um tempão, fui ver, peguei duas relíquias. O jogo me mostrou que eu tava ia ficar. Olha lá. Ó, de novo, vou acabar meu escudo. Apertei um. E fica aí. De boa. Comeu miojinho. Que vida difícil dessa de Eldraine. Olha lá. 4 mil de escudo, ó. 4 mil de escudo, aí você pode vir aqui. Apertar um pouquinho. Aí vai. Tá, então, qual que é o que a gente faz? Usou 2, pega um pouco do escudo dos personagens lá. Joga o 4. Eles ficam tudo parado, caindo mana. E aí você vê quando você vem aqui e aperta um. É, dá pra você fazer o que você quiser aqui, fácil, né, gente? Lembrando, gente, hoje é sexta. Segunda, quarta e sexta a gente tem live aqui no YouTube, tá? Do dia 21 às 6h30 eu começo a live. E aí a gente vai até umas 11h30, tá? Às vezes, como hoje é sexta-feira, também a gente faz até uma live um pouco mais longa, tá? E aí eu vou estar brincando com o pessoal, montando umas buildzinhas aqui pra gente estar fazendo também isso aqui, ó. Tá acabando meu escudo? Aperta um. Fácil, né? Então se aparecer vídeo na internet aí, alguém confiou de mim, rapaz. Isso aqui eu não confio de ninguém. Eu tenho que sempre fazer das minhas cacholas as builds, tá, gente? Às vezes dá certo, dá, às vezes dá errado. Quase sempre, mas tudo bem, faz parte, tá? Mas aqui funciona de boa. Então o que eu aconselho fazer? Vem você de Eldraine, com essa Eldraine aqui em Infinity. E você vem também com 3 sarins. Ah, pela, logo vem 3 sarins, 2 sarins Volt, tá? O que você vai fazer também? Deixa eu tirar aqui um pouquinho. Tá? Aí vou dar uns toques aqui, o que seria legal de você colocar na Sarin e no Volt, tá? Vamos lá. Vamos pegar aqui uma Sarin boladona aqui, ó. Que é o que eu gosto de jogar. Vamos fazer o seguinte, ó. Essa Sarin aqui, gente, ó. Se eu for usando uma de Power, você vai fazer o que, ó. Vamos colocar Power aqui, ó. Eu deixei pronta aqui, ó. O que você vai fazer aqui, ó? Você tira... Você tira o update fora. O que mais temos aqui? Você pode tirar isso aqui também, tá? Deixa, taca ali dano aqui, tá? Enfia uns alcances aqui. Peraí, deixa eu fazer esse portal que tá aqui, ó. Vou pôr aqui, ó. Aí foi mais fácil pra vocês verem. É o que eu vou tentar fazer aqui. Vou colocar isso aqui, ó. Nessa parte aqui, ó. Só pra vocês verem aqui, ó. Usa essa sarin. Que você fala, mas que sarin do... É, essa sarin é legal. Deixa eu pôr aqui, ó. Super Power, deixa eu ver. Super... Power. Vou só dar a dica da Sarin, o Volt vocês vão pensar, né? Opa, peraí. Substituir. Ave Maria, substituir. Vamos lá. Opa, vamos lá, vamos pensar aqui, ó. O que a gente vai fazer aqui? Aqui senão vai apagar a minha lá, tá? Vou colocar aqui, ó. Vou colocar build. Vou colocar santuário. Santuário barra Power. Pronto, como é que é, tá? Bom, o que você vai fazer aqui? Vamos lá, o que a gente não precisa? A gente não precisa... Pera aí. A gente não precisa do Adaptation aqui. Não precisa do Overextend. Não precisa de alcance assim. Nem Vitality. Aqui Vitality vai influenciar diretamente no meu Power. Deixa aqui, ó. Vamos lá. O que a gente vai fazer aqui? Tacar alcance aqui. Vai ser muito complicado, né? Mas... Alcance, estabilidade, tacar aqui. Ixi. Mas você viu, 3.48. Não tá tão ruim, 1.75, viu? O alcance não tá tão ruim. Até você poderia sacrificar aqui um pouquinho de força, mas eu iria com essa build aqui, tá? Deixa eu ver aqui, o que poderia fazer aqui pra colocar aqui no lugar, né? Temos aqui 6. Não tem nada pra você apanhar colocar aqui que vai valer. Eu não tenho nada. Bom, eu acho que aqui seria legal. Tá, porque acontece, como eu já tenho outras builds aqui, ó, tá, 348, tá, ela tá com a duração 173, tá legal, eficiência baixa, mas o que acontece, a Eldraine vai alimentar essa bichinha aqui, rapaz,
e 348 de dano é muito dano. Beleza, gente? É uma diquinha aí. Eu vou estar fazendo com o pessoal lá na live de hoje, alguns testes. Se você quiser colar na live, será muito bem-vindo. E vamos aproveitar aqui e agradecer o pessoal que está ajudando o canal a subir. Tá, vamos pegar aqui, ó, nossos apoiadores. Rapaz, tem apoiador no... É, vai. Temos aqui, ó, o Henrique, valeu, Paulo Gomes também, o Palma Game, Alan Clayton, Luquetas e o Belkit. Aí tem lá o Superchat que participou também, o Sérgio, o Bruxo, o Belkit também de novo, o Fabrício, o Guilherme. Valeu, pessoal, tá ajudando demais o canal a crescer e vambora. Vamos chegar já já em 10 mil inscritos, hein? Caramba, valeu, pessoal, ó. Um abração pra todo mundo. Quem quiser participar da livezinha aí, hoje é sexta-feira. 6 e pouquinho a gente começa, 6h30, 6h40, 6h10, não sei, mas 6 e pouco a gente começa e vai até... Se eu estiver animado, a gente vai longe, tá? Falou, pessoal, então um abraço pra todo mundo aí, deixa o like no vídeo aí e vamos jogar Warframe, e o jogo tá cada vez melhor. Falou, pessoal, um abraço pra todo mundo aí e deixa o like.